luta em defesa dos direitos de pessoas com autismo e outros tipos de transtorno deu o tom da homenagem nesta segunda-feira no plenário do Palácio Tiradentes. A sessão solene, solicitada pela deputada Carla Machado, levou os convidados a uma reflexão sobre as ações para proteger essas minorias, tendo um olhar mais inclusivo para as famílias atípicas. A solene foi presidida pelo presidente da casa, deputado Rodrigo Bacelar, e reuniu representantes do Poder Judiciário do Rio de Janeiro. Homenageados, convidados e autoridades ouviram o hino nacional na voz da cantora Charlene Barbosa. Moções de congratulações e louvor foram entregues a três representantes desta luta. A gente conceder medalhas a personalidades que fazem história, que fazem a diferença, né? Que lutam por uma causa é muito bom. E a gente também prestigia todos aqueles que têm a sensibilidade por essa causa, que precisa de respeito, precisa de empatia e que precisamos também com que as leis, tão boas leis, né, que existem, elas possam de fato ser colocadas em prática. Grávida de 8 meses do segundo filho, a prefeita de São João da Barra, no Norte Fluminense, Carla Capucci, destacou o trabalho que vem sendo feito na região, inclusive com a abertura do Centro Terapêutico Pedro Machado, que oferece atendimento a pessoas com autismo, transtorno opositor desafiador, transtorno déficit de atenção com hiperatividade, entre outros. O Centro de Diagnóstico Pedro Machado é um presente para a gente, né? Nós estamos com mais de 500 pessoas, né? Feito a triagem, é um espaço todo lúdico, onde tem salas sensoriais, todos os especialistas, os melhores especialistas da região estão lá dando suporte para as mães atípicas e para as crianças. Então, assim, a gente oferta refeição não só para as crianças, mas também para os pais. E é um projeto muito precioso para a gente, né? Porque a realidade cada vez aumenta mais e a gente precisa tratar com muito carinho, com muito cuidado e muito amor, que é o que a gente sempre vem fazendo. A neuropsicopedagoga Rosa Trindade, que auxiliou na confecção da cartilha Refletindo sobre o Transtorno do Espectro Autista, produzido pela Frente Parlamentar em Defesa dos Direitos da Pessoa com Autismo, também recebeu a moção. Ela acreditou a homenagem da deputada Carla Machado ao trabalho permanente que vem fazendo para mostrar que pessoas como ela, que é autista, podem chegar onde desejar. Rosa Trindade é coordenadora-geral do Centro Terapêutico Pedro Machado, em São João da Barra, e se emocionou ao receber a moção das mãos do deputado Fred Pacheco, que preside a Comissão das Pessoas com Deficiência da ALERJ, além de um buquê de girassol, que representa a conscientização em relação ao autismo. Eu entendo que é uma forma bonita de representatividade para lembrar a sociedade que todas as pessoas têm algo a contribuir, sejam autistas, alísticas, neurodivergentes, neurotípicas. Todos nós temos a nossa parcela, né, de contribuição a dar. E eu vejo como representatividade, sim, eu vejo como reconhecimento e uma lembrança sutil de que o autista pode estar em qualquer lugar. O jornalista Tiago Azevedo, pai do pequeno Davi, de 5 anos, que é autista, também recebeu a moção das mãos do procurador-geral da ALERJ, Robson Tadeu de Castro, autor do livro Super Menino Luz, que retrata a luta de um super-herói autista contra o vilão do preconceito. Tiago lembra o quanto a crueldade humana pode ser destrutiva. Integrante do corpo técnico da Frente Parlamentar em Defesa da Pessoa com Autismo, ele espera que a empatia possa mudar o futuro. O que a gente luta pelo direito do Davi, pelo direito de todas as crianças autistas, é que elas tenham um espaço que é de direito. Já temos leis, temos legislação para isso, essa legislação precisa ser cumprida. E a ALERJ entra forte nisso, para fiscalizar e para fazer com que esses lugares cumpram a lei, para que todo lugar cumpra a lei, que as crianças, os autistas adultos, autistas crianças tenham espaço e tenham o que é de direito. O presidente da 12ª Subseção da Ordem dos Advogados do Brasil de Campos, Felipe Franco Stefan, recebeu a maior honraria da casa das mãos do presidente da OAB do Rio, Luciano Bandeira. Felipe Stefan enalteceu o trabalho dos advogados para garantir os direitos de pessoas com autismo e outros transtornos, lembrando que o Legislativo e o Judiciário atuam juntos em defesa desta causa. Eu acho muito importante o olhar do legislador, que tem essa missão de legiferar em favor dos cidadãos, principalmente daqueles que muitas vezes podem ser a minoria, trazendo normas que façam com que a sociedade cumpra essa finalidade social. E o advogado, ele tem a exata missão de fazer com que a lei chegue ao seu destinatário.
A desembargadora do Tribunal de Justiça do Rio de Janeiro, Regina Lúcia Passos, também recebeu a medalha. Regina Lúcia fez uma retrospectiva dos 36 anos de funcionalismo público e da atuação como defensora pública. Ela reforçou que a homenagem vem em um dos mais importantes momentos de sua carreira, já que preside a Comissão Permanente de Acessibilidade e Inclusão do Tribunal de Justiça do Estado do Rio. Em seu discurso de agradecimento, a desembargadora lembrou da infância e se emocionou ao falar dos avós. Agradecida, ela lembrou o quanto é importante a parceria entre o Judiciário e o Legislativo para acabar com os entraves relacionados ao autismo e permitir uma visão de igualdade. Eu me encontrei com essa missão, uma missão também muito honrada e que é uma missão muito invisibilizada, infelizmente, e que precisa ser tornada pública. E essa homenagem veio justamente a calhar, porque vamos tentar dar essa dimensão, essa visibilidade a essa causa tão importante, essa missão tão importante, e que eu tenho a graça e a honra de também dividir com a deputada Carla Machado. Ao final da cerimônia, o presidente da Alerj, deputado Rodrigo Bacelar, anunciou a todos que a casa irá abrir uma CPI para investigar as denúncias de cancelamento unilateral e falta de atendimento de planos de saúde em casos de tratamentos de autismo. Dizer que o que a gente pode contribuir é com elaborações de leis, que é o que a gente faz todo santo dia com os colegas, e com uma pauta importante que a gente anunciou, deixei assinado na sexta-feira, a CPI para com os descumprimentos dos planos de saúde para com as pessoas com deficiência. Eu acho que é uma demanda muito grande de pais, uma cobrança muito forte aqui no Poder Legislativo, porque só quem tem um filho com deficiência sabe da importância disso para o seio da família como um todo.